you <music> Bem-vindos ao inglês do zero no YouTube. Eu sou o Teacher Day. Na aula de hoje, eu vou fazer uma gravação aqui ao vivo. Gravação ao vivo. <laughs> Espero que dê certo. Eu nunca tentei isso antes. Vamos ver. Vamos ver no que vai dar. Mas desde já, obrigado pela presença. E without further ado, let's get started. Good morning, tudo bem? Tudo bem? Bom dia a todos. Hoje, uma live um pouco diferente. Ah, vamos lá, let's get started, my friends. Vocês estão bem? Como é que vocês estão? Conta pro, pro teacher. Tudo certo? Já coloca aí de onde você está falando hoje, coloca aí se é a sua primeira vez coloca a hashtag novato ou novata, fechou? É, se comunique conosco aí. My friends, hoje, daqui a pouco eu aviso. Vou esperar vocês se apresentarem primeiro. Deixa eu ajeitar tudo aqui certinho, ligar a luz, luz ligada, cenário arrumado, muito bem. Let's go, my friends, let's go, let's go, good morning! Priscila Piazza, good morning, Arthur Vieira, Rafa Molima, Igor Dairel, Deli Moreno, Maricele Menezes, Cindy Ranuzia, Douglas Luiz, bom dia, friends, good morning! Micolela, Maricela já foi, Adriana, Porfírio, bom dia também. Bom dia pessoal do Instagram, tudo bem? Vocês estão me ouvindo e me vendo bem? Estamos bem, mano. Salve para Diadema, salve Diadema, Diadema é minha, minha vizinha, Luizão. Tô há literalmente três minutos andando de Diadema. Muito bem, novata, boa, sim. Uh, Gold Coast, Leandro, rico. Just kidding. Bom dia, salve Gilberto, tudo bem? Good morning, novata. Hello, Teacher, dia aprendendo com você em Portugal. Valeu, Debra, obrigado. Bons estudos aí de Portugal. Aqui no YouTube, mais pessoas entrando. Arthur de Franca. Mi, continua na Bélgica. Mi, tem um quartinho sobrando para receber visitas aí? Se tivesse, dá um salve, hein? <laughs> ah, Rafa de Nova Serrana. Tiago de São José dos Pinhais. Eliane de Good Morning. Eliane, tem duas Elianes. Tem uma Eliane Yokomi. Eliane Silva. Andrei, Andreuza Zanotto fala de Swindon, UK. Nunca ouvi falar desse lugar. Legal. Tem um quartinho sobrando aí, Andreuza. Sempre que eu puder achar um quartinho livre para ficar ao redor do mundo, podem convidar, viu? O teacher vai. Teacher vai de boa. <laughs> Novata de Campo Grande, I'm from Angra. Muito bem, Glacy Legal. Margot tá por aqui também. Alessandro de Floripa. Antônio Carlos, bom dia. Bom dia, Menderson Menderson, do Rio. Isaac da, de, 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 de Sydney, na Austrália. Muito bem, Piracicaba, very good. Ninguém é aqui pela primeira vez? Tem alguém que nunca participou de nenhuma live e está aqui hoje? Se tiver, coloca a hashtag NovatoNovata pra gente saber, my friends, please. Ó, antes da gente começar o conteúdo de hoje, tem um site aqui que eu separei, eu queria testar ele com vocês rapidamente. É, eu deixei ele separado aqui pra fazer uma live só testando aplicativos, só que hoje a gente vai fazer um negócio diferente, então vamos testar aqui juntos, pode ser? Let's go. Vamos ver aqui, ó. Eu deixei para testar com vocês. Isso aqui é só temporário por enquanto, tá? Mas deixa eu colocar aqui, ó. Tem que fazer o, tem que se inscrever, nome Jader Leles, e-mail jaderlelis@outlook.com. Senha: Sem bolinha, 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 bolinha. Eu quero ver isso aqui. Eu vi numa recomendação Small Talk. E eu queria testar com vocês rapidamente. Vamos ver se é legal. Create account. Beleza. Conta criada. Salvar. Usa cooks Legal. Vamos ver esse speaking level test aqui, guys. A gente tá testando esse aplicativo antes de começar a nossa interação oficial, tá bom? Daqui a pouco a gente vai fazer um negócio diferente. Vamos lá. Start. Vamos ver o que, que que tá rolando aqui, ó. Record starting in. How are you today? Vamos permitir aqui. I'm very fine. Thanks a lot for asking. So, today... I, I woke up early because I have a live stream to do, and I'm here right now with some friends of mine just practicing some English. So, how much should I talk? How much should I speak for? I'm good, I'm good. Let's go. Okay, what country are you from? Well, I'm from Brazil. Brazil is located in South America, it's one of the biggest countries in the world. Yes, the people in Brazil are very friendly very nice, very outgoing and very warm, the most important thing. Continuando. Pronuncia a frase te dada na imagem. Okay, so you have a reason to leave this place, but I don't. Boa, pronounce the quote. My whole life I've been doing what it takes when I love someone. Do you isso aqui, né? Uh, do you know what someone with no money has in common with someone with too much money? Living is no fun for them. Interesting. Use your brain such as it is to eliminate the impossible, which in this case is the ghost and observe what remains, which in this case is a solution. So blindly obvious even Lestrade could work it out. Okay. Let's try it now. Beauty is fleeting, but a rent controlled apartment overlooking the park is forever. Legal. Ixi, mano, é muito grande. Tá, vamos pular aqui, ó. Hello. Guys, tô testando esse site aqui chamado smalltalk2.me. É, basicamente, eu não sei o que, que é. Eu sei que me recomendaram eu queria testar aqui, mas é muito grande isso daqui. Eu não vou conseguir ver tudo isso, não. Vamos pular. What is your daily routine? I wake up at 7 a.m. I work from 8 to 5. I have lunch at 1. I go to sleep at 11. Beleza. Here are photos from your photo album. Choose. Ah, isso aqui é legal. Você tem que escolher uma foto para falar sobre, né? Vamos ver aqui, ó. Vou resumir, tá, guys? É, fale por dois ou três minutos. Se você falar, lembre-se de falar sobre onde e quando a foto foi tirada. Enfim. Depois eu faço isso daqui. Depois a gente testa esse aplicativo mais a fundo porque tem bastante coisa para fazer, né? A live de hoje é outra pagada. Mas ó, se vocês puderem testar e depois me disserem, me disserem se vale a pena ou não, chama uh, smalltalk número 2.me. Testem lá, vejam se é legal. Eu vi numa dica do TikTok, eu achei que pude, poderia ser legal. Vamos ver se é legal. Depois vocês testam. Depois a gente faz uma live só sobre isso, fechou? Guys, deixa eu explicar para vocês a dinâmica de hoje. Guys, eu preciso muito essa semana retomar o Pequeno Príncipe, né? Lá do nosso podcast. E essa semana eu estou extremamente corrido. Então eu decidi usar esse horário que estamos fazendo live aqui para fazer a gravação do Pequeno Príncipe ao vivo. Podemos? Então eu peço licença de vocês para que a gente grave o Pequeno Príncipe aqui juntos e a gente consiga é, usar esse horário para fazer essa gravação. Vai ser interessante. Vai ser interessante acompanhar. Eu não vou interagir muito com vocês. É, durante a análise do texto. Mas acabou a análise, eu venho e, e faço perguntas para vocês. Vamos tentar fazer isso. Let's go. Ah, boa, Rani, é verdade. Então vamos tentar fazer isso. Fechou? Deixa eu arrumar aqui. É, deixa eu só arrumar aqui a, o layout para gente. Eu vou tirar o like porque é gravação. Eu vou tirar o do Canadá. Mas quem quiser para o Canadá fala com a gente. Eu vou tirar falta uns x dias é, para nossa, nossa nova turma. E vou tirar aqui também esse fundo aqui estiloso. Eu vou deixar esse fundo mais chatinho, que é o fundo que a gente usa. Fechou? Tá, tá no esquema, né? Podemos então, amigos. Let's go! Aqui também eu vou ter que tirar o alerta, vou ter que tirar o like, vou ter que tirar. Cadê o like? Aqui. E vou ter que tirar a falta um X dias. tirado também. Vou deixar só meu nome. Fechou? Então, assim, eu não vou interagir muito com vocês é, o tempo todo, eu vou interagir às vezes, fechado? Vamos começar? Let's go! Iniciar a gravação, vamos lá. So let's get started. Hello, what's up, guys? Bem-vindos ao Inglês do Zero Podcast mais uma vez, eu sou o Teacher Jay e na aula de hoje vamos retomar o livro do Pequeno Príncipe, essa análise que temos feito aí do Pequeno Príncipe. Este é o décimo capítulo em relação ao Pequeno Príncipe. Eu espero que vocês gostem. So, without further ado, let's get started. Olá guys, bem-vindos ao Inglês do Zero mais uma vez. Esse aqui é um episódio especial que faz parte da série O Pequeno Príncipe, The Little Prince em inglês. Essa é uma série muito legal que tem feito muito sucesso e todo dia, literalmente todo dia eu recebo DMs, mensagens, e-mails e clamores na rua Teacher: "Não vai continuar o Pequeno Príncipe? Vamos, guys!" Continuaremos o Pequeno Príncipe agora, tá? O último capítulo que nós fizemos foi o capítulo 5 do Pequeno Príncipe, certo? E hoje nós vamos retomar com o capítulo 6. Pra você que não sabe, essa série aqui vai ser uma série à parte do podcast. E esse já é o décimo episódio. O primeiro episódio tá por volta ali do episódio 205 do podcast. E aí nós temos uh, The Little Prince Chapter 1. Depois tivemos o 2, análise final. Enfim, a ideia aqui é pegar esse Pequeno Príncipe e a gente vai ler em três leves de dificuldades diferentes e no final a gente ouve o audiobook original e a gente vai aprendendo com esse vocabulário. Eu preciso, antes da gente continuar o capítulo de hoje, dar só um pequeno contexto para vocês. Basicamente, o que estava acontecendo na história é o seguinte. O aviador caiu no deserto, ele encontrou o Pequeno Príncipe, o Pequeno Príncipe pediu para ele desenhar uma caixa. É, ele desenhou uma caixa... Não, o pequeno príncipe pediu para ele desenhar uma ovelha. Ele tentou desenhar várias ovelhas, não conseguiu nada que agradasse o pequeno príncipe. E por fim, ele desenhou uma caixa com alguns buracos e falou que a ovelha estava ali dentro, certo? O pequeno príncipe adorou. E aí eles começaram a conversar. O aviador descobriu que o pequeno príncipe vem de outro planeta e um planeta que é muito pequeno, né? E no último capítulo, uh, a gente estava falando sobre baobás, que são aquelas árvores gigantes. E o pequeno príncipe estava receoso de que Uh, de que a árvore fosse um baobá Basicamente é isso, esse é o contexto e a gente vai continuar hoje com o capítulo 6 do Pequeno Príncipe Chamado Tree, Árvore É isso, o contexto dado Vamos ao episódio, bom episódio para todos Espero que vocês gostem e let's go, vamos lá Bom amigos, pausa aqui, introdução feita Tudo bem até aqui? Uh, deixa eu ver, Rock tá na descrição, link da próxima turma Uh, eu mandei meu e-mail pra inscrição na turma, mas não recebia, normal. Ah, é então. Esse, o pessoal que se inscreveu na lista de espera, eu vou entrar em contato em breve com vocês, tá bom? Bom, my friends, vamos começar? Let's go! Vamos lá. Vamos lá então, guys, capítulo 6, level 1, let's get started. I think that on the Little Princess Planet there are good plants and bad plants. It is normal for all planets. And of course, there are also good seeds of good plants and bad seeds of bad plants. But we can't see seeds. They are in the ground. But one day, every seed wakes up. Then the seed starts to grow. The seed grows slowly to the sun. When the plant is very small, you don't know if the plant is some vegetable or a rose. and you can let the plant peraí positivo and you can let the plant grow and you can let the plant grow but when you see that it but when you see that is a bad plant it is important to destroy the plant fast eu vou ler de novo essa parte que eu não não gostei muito da dinâmica guys vamos lá ah, na gravação é assim eu sempre volto coisas tá let's go again when the plant is very small you don't know if the plant is some vegetable or a rose and you can let the plant grow But when you see that it is a bad plant, it is important to destroy the plant fast. Essa frase me confundiu. When you can let the plant grow, okay? Você pode permitir? De novo. And you can, when you, <laughs> again, when the plant is very small, you don't know if the plant is some vegetable or a rose, and you can let the plant grow. But when you see that it is a bad plant, it is important to destroy the plant fast. It is true that there are bad seeds on the planet of the Little Prince. They are the seeds of baobabs. The ground of the planet is full of them. If you see a baobab too, if you see a baobab too late, you can't destroy it. Then the baobab grows over the whole planet. And if the planet is too small, two or three baobabs can destroy the planet. Legal. Continuando, aqui está o pequeno príncipe. Aí aparece uma imagem aqui, guys, do pequeno príncipe é, destruindo um pequeno baobá que estava nascendo. It is a question of discipline, the little prince tells me. When I wash my face in the morning and when I put on my clothes, then it is time to clean my planet. It is necessary to pull the baobabs when I see them. Sometimes it isn't easy because they are similar to roses when they are very young. It is a very boring job but very easy. And one day he says to me, you can draw a beautiful picture. The picture can show the situation to children. This information can help children when they travel around the universe. In life it is sometimes okay to do your work later. But then you do but then you do your work with baobabs, you know? But when but, Ah tá, continuando. A dinâmica é de, a frase maior. But when you do your work with Baobabs later, it is always a big problem. I know a planet with a lazy man. Now he has a big problem. He has three he has three big baobabs on his planet. He's not happy. And when the little prince speaks about the planet, I make a picture of this planet. People know only a little about the problem with baobabs. And it is possible that one day, when you are lost on an asteroid, you can have this problem too. I believe that it is important to know that Baobabs can be very dangerous for a small planet. I worked so hard on this picture because I want to tell children about the problem, which they don't know. I also make the picture very big. It is big because the problem with Baobabs can be very big. Aí na imagem aparece um pequeno planeta com um morador e três baobás gigantes no planeta. Aqui só para dar contexto, no último capítulo, no último episódio que nós tínhamos visto, o pequeno príncipe estava com medo da planta ser um baobá. Porque quando o planeta é pequeno e baobás são árvores muito grandes, a árvore pode tomar conta de metade do planeta, de quase todo o planeta. Então, é, este é um problema. Por isso que eles... Eles consideram o problema com Baobá uma grande coisa. Porque, de fato, é. Beleza? Fim do capítulo 1. Bom, agora a gente vai para análise. Guys, primeiras impressões do capítulo. Do capítulo 1, não. Do level 1 do capítulo 6 é que ele é muito maior do que os levels 1 de outros capítulos. É, tem bastante coisa aqui para gente analisar. E bastante vocabulário interessante também. Vamos lá? Eu achei, achei legal. Achei legal esse capítulo. Acho que é um capítulo. Bacana de, de se estudar e também é um capítulo bom para a história, conta bastante o contexto. Começando então, I think that on the little princess planet, I think that, eu acho que, guys, é um erro muito comum o pessoal traduzir I think como eu penso. Não é um erro, na verdade, você pode falar eu penso, mas no português a gente raramente fala eu penso tal coisa, a gente fala que acha tal coisa, né? Então sempre que vocês virem I think, vocês vão traduzir como eu acho, tá? E quando vocês quiserem usar a palavra que no meio de frase, geralmente esse que vai ser o that. Então, nesse caso, ó, I think that, eu acho que, on the little princess planet, no planeta do pequeno príncipe, there are good plants and bad plants. Lembrando que o nosso amigo aviador, ele está dizendo a percepção dele aqui. Ele está tentando decifrar o que está acontecendo na cabeça do pequeno príncipe, né? Então ele sempre está tentando capturar, entender contextos através do que ele diz, né? Então ele está dizendo que tal. Ele acha que talvez no planeta do Pequeno Príncipe tem plantas boas e plantas ruins. E é isso mesmo, a gente viu depois que isso é verdade. It is normal for all planets. É normal para todos os planetas. Nada de muito peculiar em termos de vocabulário aqui, né? And of course. Vamos anotar o of course, que é uma palavra que aparece com bastante recorrência em conversas, diálogos e no inglês. Vamos anotar aqui o of course como é claro. Of course. Galera, só um aviso importante aqui. Nós estamos nesse momento, enquanto gravamos aqui... Enquanto, gravam, enquanto gravamos, tá certo. Enquanto gravamos aqui com o pessoal do YouTube, tá? Eles estão vendo os bastidores da gravação. Então, se você quiser participar disso, é, venha conosco para o YouTube, se inscreve lá. Porque sempre rola a aula por lá, três vezes por semana. Hoje eu decidi pegar esse horário de live e gravar esse episódio que eu estava em débito com vocês. O pessoal topou, eles estão aqui assistindo a gravação. Se você quiser participar dos bastidores, se inscreva no nosso YouTube. Também é muito importante vocês nos seguirem no Instagram, porque estamos quase batendo 100 mil seguidores, o que é muito legal. Voltando para o capítulo, of course, é claro, tá? Of course, é claro, é bastante usado em inglês. And of course, there are also good seeds. O seed, guys, é, se escreve S, I, I, D. Seed. Aqui eu quero muito que vocês prestem atenção na pronúncia. Sempre que vocês encontrarem duas vogais em inglês juntas, é, seja I, I, E, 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 A, é, a pronúncia vai ser de I longo. Duas vogais juntas tem um I longo. Esse é um erro muito recorrente dos alunos brasileiros. Nós. Porque geralmente a gente pronuncia. O, no lugar do i longo, o i curto. Então, em de da gente falar, por exemplo, beach que é praia, a gente fala beach. O que pode soar um pouquinho como bet que é a palavra, é, uma palavra palavrão, certo? Então, quando encontrarem duas palavras, duas vogais juntas, estiquem o i, podem esticar, não tenho medo. Então, comer em inglês não é it, é eat. O que mais? É, encontrar em inglês não é meet, é meet, já. Yeah? estiquem o i. O i é muito importante que se estique, tá? Então, aqui, é, nós temos a palavra seed, que é semente, e não é seed. É seed, estiquem, tá? Repete aí onde você estiver. No ônibus, no metrô, em casa, no trabalho, fala seed. Vamos lá. Falem mesmo. Se vocês não falarem, eu não continuo, tá? Seed, semente. Fechou? Tem vários verbos. Feed, meet, eat. Todos que têm duas vogais juntos, vocês vão esticar e fazer o ilongo. Beach. Leave. De sair, né? Voltando. There are also good seeds of good plants and bad seeds of bad plants. Eles estão falando, então, que ele acha que no planeta do Pequeno Príncipe tem plantas boas e plantas ruins e que isso é normal para todos os planetas. E, claro, também há sementes boas de boas plantas e sementes ruins de plantas ruins. But we can't see seeds. Olha só, see e seeds, duas palavras com um longo, mas nós não conseguimos ver sementes. We can't see seeds. They are in the ground. Eles estão no chão. Aqui vamos anotar o ground como chão. Ground é chão, tá? Pode ser solo, pode ser chão. É o que se pisa o ground de área externa, tá? Ground. E aqui fica um fato interessante. É, quando você está dentro de um lugar coberto, geralmente o chão é chamado de floor, the floor, right? For example, I'm here right now in my office, and my feet are on the floor. Estão, meus pés estão no, é, no piso, right? No chão. Quando se sai ao ar livre, já vira ground. Ground é a palavra para chão de área externa, fechou? They are in the ground, eles estão dentro da terra. But one day, every seed wakes up. Mais um dia, toda semente wakes up. Aqui eles escolheram o verbo wake up como acordar, tá? Eu vou anotar wake up como acordar. Eu imagino, porque eu nunca vejo isso de antemão, tá, guys? Eu sempre sou, eu gosto de ser pego de surpresa ao fazer isso daqui. Então eu imagino que no level 3, ao invés de wake up, eles usem outro verbo. O verbo, por exemplo, florescer. Então every seed blooms, alguma coisa assim. Veremos daqui a pouco. Mas ele fala mais um dia toda a semente acorda. Then the seeds, then the seed starts to grow. Então a semente começa a grow, grow que é crescer. Tem aquela marca de brinquedo, não tem chamada grow. Quem lembra dessa marca aí coloca aí nos comentários do pessoal que está aqui ao vivo. Grow é crescer. Pode ser grow e grow up também é crescer, geralmente usado para humano. Então, wow, how your, how big your son is, how tall your son is. He grew up a lot. Que alto que seu filho está. Ele cresceu bastante. That's the idea, right? Então, then the seed starts to grow. Então a semente começa a crescer. The seed grows slowly to the sun. A semente cresce lentamente para o sol. O que, que significa que a semente cresce para o sol? É que o sol ajuda no crescimento, talvez, né? Legal. Continuando. When the plant is very small, you don't know if the plant is some vegetable. You don't, you don't know, Peraí. When the plant is very small, you don't know if the plant is some vegetable or a rose. Quando a planta é pequena demais, é muito pequena, you don't know, você não sabe if the plant is some vegetable, se a planta é algum vegetal. Vegetable é o seguinte, é a palavra vegetal, beleza. Só que no português a gente não usa muito a palavra vegetal. A gente já usou, né? Como a vegetais. Eu acho que a palavra mais comum para a gente usar é verdura, legumes, vegetable, yeah? Vamos ver aqui no, no site Lingui qual que é a primeira tradução que ele apresenta para vegetable. E aí fica a dica de, de pronúncia: vegetable, vegetais, vegetais, vegetal, legumes, yeah? Então, assim, se se trata de legumes, a gente usa mais legume do que vegetal, eu imagino, né? Se você concorda, coloca aí nos comentários. Se você não concorda também. Mas enfim, pode ser algum vegetal ou uma rosa. Então, quando a semente é muito pequena, a ideia aqui é que você não, não consegue saber se ela pode ser um vegetal ou pode ser uma rosa. Ou seja, pode ser um negócio meio usado para comer ou um negócio meio bonito de se ver. Yeah? And you can let the plant grow. E você pode deixar a planta crescer. Let, vamos anotar o let como deixar, tá? Para você lembrar do let como deixar, tem várias frases famosas. Por exemplo, let me go, deixe me ir. Let uh, me. Let me. É isso, let me go, acho que é a frase mais famosa, né? Let é deixar. Muito bem. Uh, então, let the plant grow, nós podemos deixar a planta crescer. But when you see that it is a bad plant. Mas quando você vê que é uma planta ruim. It is important to destroy the plant fast. É importante to destroy. Destroy é uma palavra simples, não precisa anotar porque ela é um cognato. Ela parece com destruir do português e de fato é. É importante destruir a planta rápido. Aqui, o correto seria fastly. Né? Let me see. Alguém, o pessoal comentou aqui. Let me see, deixe me ver. Let it be, deixe ser, exatamente. Continuando, guys, let's go. It is true that there are bad seeds on the planet of the Little Prince. Então aquele estava suspeitando lá no começo, lembra? Eu acho que no planeta do Pequeno Príncipe tem plantas boas e ruins. Aí aquele já estabeleceu que isso é verdade. It is true, é verdade, that there are bad seeds, que há sementes ruins on the planet of the Little Prince, no planeta do Pequeno Príncipe. Eu queria também que vocês reparassem que sempre que se refere a planeta, a preposição é on. On the planet, né? No planeta Terra, on Earth, yeah? e assim por diante. On planet, fechou? They are the seeds of baobabs. Elas são as sementes dos baobás. Então, o pequeno príncipe simplesmente odeia e morre de medo dos baobás, right? Uh, the ground of the planet is full of them. O chão do planeta é cheio delas. Full of them ó, oh, guys, é, fiquem tranquilos se vocês estiverem um pouco overwhelmed, se for muita informação, porque daqui a pouco faremos um resumo, tá bom? Para vocês verem tudo que foi visto aqui. Então é isso. Continuando, if you see a baobab sorry, if you see a too late, you can't destroy it. Se você vir um baobab too late. Vamos anotar aqui o too late como tarde demais, como tarde demais, no sentido de que tarde demais, não tem não tem outra maneira melhor de falar do que tarde demais. Se você vira um baobá tarde demais, you can't destroy it. Você não consegue destruí-lo, porque ele já fica muito forte, muito enraizado. E você não tem força para destruí-lo, porque é uma árvore imensa, né? Then the baobab grows over the whole planet. Then the baobab. Então baobá grows, de novo grow, como crescer. Aqui tem um S, porque sempre que quem conjugar a frase for ele ou ela. A gente ganha um S no verbo principal. Então, por exemplo, nós crescemos. We grow. Mas ele cresce. He grows. Com um S no final. Ok? Então, Baobá cresce over the whole planet. Pelo planeta inteiro. Literalmente. No caso dele, é pelo planeta inteiro, literalmente, né? And if the planet is too small, two or three Baobabs can destroy the planet. E se o planeta is too small, é pequeno demais, é pequeno demais... Dois ou três balbás podem destruir o planeta. Então não tem nada muito peculiar de palavra assim, não tem nada muito Muito desconhecido, né? São palavras que a gente já está acostumado. It is a question of discipline, the little prince tells me. É uma questão de disciplina, o pequeno príncipe me diz. When I wash my face in the morning and when I put on my clothes. Quando eu wash my face in the morning, lavo meu rosto pela manhã. And I put on my clothes. E eu coloco as minhas roupas. Aqui vamos dar uma moral para esse put on. Put on é o seguinte. Put on é colocar. Vestir. Yeah? Tem várias maneiras de falar se vestir em inglês. Tem get dressed. Mas o put on é focado no colocar a roupa. Yeah? Put on the clothes. Colocar a roupa. When I put on my clothes, then it is time to clean my planet. De novo o verbo é limpar aqui com ilongo, ó, clean, não é clean, é clean. Yeah? Então é, é hora de clean my planet, de limpar o meu planeta. It is necessary to pull the Baobabs when I see them. É necessário o pull, é puxar, né? Tem aquele lance famoso da diferença do pull para o push. Push é empurrar e pull é puxar, né? Yeah? Então, pull, ele pull the Baobabs, ele puxa. Puxa da terra, arranca, né? Ele arranca os baobás quando eu vejo eles. Sometimes it isn't easy because they are similar to roses. Às vezes não é fácil porque eles são similares a rosas. Aí vocês vão descobrir mais pra frente, quem não conhece a história do Pequeno Príncipe descobrirá que o Pequeno Príncipe tem uma rosa que ele ama, né? Inclusive já foi falado sobre a rosa nos primeiros capítulos? Acho que não, acho que não. Então fica o um pequeno spoiler positivo aí. Uh, às vezes não é fácil porque eles são muito similares a rosas When they are very young Quando eles são muito jovens Eles ou elas, os balbás né? It is, a it is a very boring job, but very easy É um trabalho muito chato Boring é chato, tá? Boring, chato É um trabalho chato, mas é um trabalho fácil É, geralmente trabalhos é, repetitivos assim são fáceis, né? Que você faz todo dia, mas acabam sendo chatos, né? Legal. And one day he says to me, e um dia ele diz a mim. Aqui já é o autor falando, o, o, o aviador, né? You can draw a beautiful picture. Você consegue desenhar uma bela imagem. Lembrando que vários dos verbos aqui, guys, por exemplo, draw, é um verbo que nós vimos já repetidas vezes nos capítulos anteriores, né? Então você consegue desenhar uma imagem bonita. The picture can show the situation to children. A imagem pode mostrar, can show. This situation, essa situação to children, para crianças. Então o Pequeno Príncipe está temeroso, ele quer alertar as crianças de que isso é um perigo. Embora aqui no planeta Terra não seja, né? Mas ele quer espalhar a mensagem de que isso é um perigo para que todo mundo saiba. Né? This information can help children when they travel around the universe. Essa informação can help children, podem ajudar as crianças. Lembrando que children é plural sempre. When they travel around the universe. Quando elas viajarem around. Por, pelo. The universe. Universo. Cara, eu falei é grande esse capítulo, hein? Esse, esse level 1 tá gigantesco, guys. É o maior que a gente viu até agora, sem dúvidas. Let's go, continuando. In life, it is sometimes okay to do your work later. Na vida, it is sometimes okay. Às vezes é ok, às vezes é tranquilo to do your work later, fazer o seu trabalho mais tarde. But when you do your work with baobabs later, mas quando você faz seu trabalho com os baobás mais tarde, lembrando que late é tarde e later é mais tarde. It is always a big problem. É sempre um grande problema. Aqui eu queria apontar que tem vários advérbios de tempo aqui, vocês estão notando? Temos sometimes, às vezes, always, sempre. Então, se você nunca estudou advérbios de tempo, estudem, tema importante. Fechou? Então, é sempre um grande problema. Então, ele está dizendo assim que na vida, às vezes, não tem problema a gente atrasar um pouquinho alguma demanda, ou deixar de fazer ou fazer mais tarde. Só que quando se trata de baobá, não dá para vacilar, porque pode se tornar um, um grande problema. I know, a, I, I know a planet with a lazy man. Eu conheço o planeta com um homem preguiçoso. Vamos de lazy, como preguiçoso. E aí, meus amigos, eu lembro que minha parte favorita, uma das minhas partes favoritas do Pequeno Príncipe, é a parte que ele começa a viajar pelos planetas. Se Quem já leu aí sabe dessa parte. É, é extremamente legal, guys. Ele conhece várias figuras peculiares, né? E essa é a parte que acho que tem mais lição, assim, é, de, de você levar pro, pra sua vida. É muito legal, é muito legal. Mas lazy é preguiça ou não? Não é preguiça, é preguiçoso. Preguiça é laziness. Lazy é preguiçoso, é o adjetivo, é. Yeah? Então eu conheço um planeta com um homem preguiçoso. Now he has a big problem. Agora ele tem um grande problema. He has three big baobabs on his planet. Ele tem três grandes baobás em seu planeta. He's not happy. Ele não está feliz com isso. Porque um planeta pequeno, imagina com três balbás gigantes, fica insustentável de viver, né? And when the little prince speaks about the planet, I make a picture of this planet. E quando o pequeno príncipe speaks about the planet, fala sobre o planeta, I make a picture of this planet. Eu faço uma, uma imagem desse planeta. Aqui, guys, vocês podem ver que eles às vezes usam o verbo draw. I draw a picture or I make a picture. Os dois funcionam. People know only a little about the problem with baobabs. As pessoas sabem apenas um pouquinho sobre os, os problemas com os baobás. And it is possible that one day when you are lost on an asteroid. E é possível que um dia, when you are lost, quando você estiver perdido, on an asteroid, em um asteroide. De novo, aqui a preposição para asteroide também é on, on an asteroid. You can have this problem too. Você pode ter esse problema também. I believe that it is important to know. Eu acredito. I believe. Vocês conhecem I believe, né? Lembra daquela música I believe I can fly? Mas eu vou anotar aqui o believe como acreditar. Pode ser acreditar de crença, por exemplo. I believe in God. Mas pode ser acreditar de eu tenho, tenho uma suspeita. Eu acredito que ele esteja bem. I believe he's is okay, né? Não é literalmente a crença nesse caso, mas é um machismo. Então eu acredito que é importante know, saber que baobabs can be very dangerous que baobás podem ser muito perigosos for a small planet para um pequeno planeta. Muito bem, estamos nos encaminhando para o final, guys. Paciência, vamos lá. I worked so hard on this picture because I want to tell children about the problem which they don't know. Isso é legal do aviador, ele sempre é muito solícito, ele entende a vibe do Pequeno Príncipe, né? Vocês lembram que nos primeiros capítulos, quando ele era pequeno, ele desenhava aquela cobra, aquela. Ah, como que era o nome? Constrictor, né? Boa, boa constrictor, Boa constrictor, aquela serpente constritora. Ele desenhava engolindo elefante porque ele era muito imaginativo, ele tinha muita imaginação e os adultos meio que podavam ele. Com o Pequeno Príncipe, ele. Tudo que o Pequeno Príncipe fala, ele acata de primeira, né? Então ele entendeu a seriedade do problema dos baobás para o Pequeno Príncipe e para os planetas ao redor dele. E ele está levando isso de, de, a sério, tanto que ele fala assim: ó, eu trabalhei tão duro, ou seja, eu me esforcei bastante on this picture, nessa imagem, because I want to tell children, porque eu quero dizer às crianças about the problem, sobre o problema, which they don't know. Which é o qual, a qual. Vamos anotar aqui. Which, o qual, eles não sabem. A qual. Então, ele de fato se esforçou, ele entendeu a seriedade, a gravidade, ele tá dando valor ao que, ao que o Pequeno Príncipe fala, né? Nossa, isso é muito legal. Eu lembro... Eu não lembro, na verdade. Eu queria lembrar essa história. É, mas, enfim, tem um cara que eu gosto, Murilo Gann. Quem conhece o Murilo Gann, comenta aí agora. É, ele fala alguma coisa assim. Tudo que as filhas dele falam, ele leva em consideração, é, assim, sem titubear. Porque na cabeça dele, ele tem uma teoria de que as crianças sabem muito mais sobre o mundo do que nós. E uma vez aconteceu alguma história que eu não lembro exatamente. Infelizmente, eu não lembro. Se eu lembrar, eu vou colocar aqui na, na edição, tá? Mas a filha dele falou alguma coisa e ele parou tudo que estava fazendo para ouvir a filha. E se ele não tivesse parado, ele teria, teria dado algum problema grande lá. Eu não lembro qual que era, infelizmente. Mas é isso. Esse lance de você... Valorizar o que a criança fala como a criança sendo o adulto, sendo o mais inteligente da sala, é muito bacana. É interessante, né? Voltando, let's go. Última, última estrofe. I also make the picture very big. It is big because the problem with Baobabs can be very big. Eu também faço a imagem muito grande. It is big, é grande, because the problem with Baobabs can be very big. Porque os problemas com o Baobab... Podem ser muito grandes. E aí, para quem não tá vendo imagens, nós temos aqui um planeta com um homem é, mil perdido e três balbás gigantes rodeando o planeta inteiro. Fechou? Bom, vamos agora à revisão do capítulo 1. Um, ah, do, do capítulo não. Bom, vamos agora à revisão do level 1 um do capítulo 6, árvores. É bem grande, então. Prestem atenção, fechou? Lembrando que, assim, se você precisar, depois de cada frase eu vou dar um segundinho, você pode pausar e tentar você traduzir, logo depois eu venho com a tradução, fechado? Como nós temos feito nos outros levels, vamos lá. Let's go. I think that on the little princess planet. Ah, lembrando, se você quiser, pausa agora e tenta traduzir, eu venho com a tradução em seguida. Eu acho que no planeta do pequeno príncipe, there are good plants and bad plants. Pausa rapidão. pessoal que tá aqui ao vivo também façam essa dinâmica, tá? Quando eu pausar, você tenta traduzir é, e depois eu venho com a tradução. Fechou? É nós, amigos. Daqui a pouco eu falo com vocês, hein? Daqui a pouco eu dou, dou atenção devida para vocês. Vamos lá. There are good plants and bad plants. Há plantas boas e há plantas ruins. It is normal for all planets. É normal para todos os planetas. And of course, there are also good seeds. And of course, there are also good seeds of good plants and bad seeds of bad plants. E é claro, tem boas sementes de boas plantas e más sementes de más plantas. But we can't see seeds. Mas nós não conseguimos ver sementes. They are in the ground. Elas estão no chão. But one day, every seed wakes up. Mais um dia, toda a semente acorda. Then the seed starts to grow. Então a semente começa a crescer. The seed grows slowly to the sun. A semente cresce lentamente ao sol. Second paragraph. When the plant is very small, you don't know if the plant is some vegetable or a rose. Quando a planta é muito pequena, você não sabe se a planta é algum vegetal ou uma rosa. And you can let the plant grow. E você pode deixar a planta crescer. But when you see that it is a bad plant. Mas quando você vê que é uma planta ruim, it is important to destroy the plant fast. É importante destruir a planta rápido. It is true that there are bad seeds on the planet of the Little Prince. É verdade que há más sementes no planeta do Pequeno Príncipe. They are the seeds of baobabs. Elas são as sementes de baobás. The ground of the planet is full of them, o chão do planeta, a terra do planeta é cheia delas, deles, dos baobás. If you see a baobab too late, you can't destroy it. Se você vir um baobá tarde demais, você não consegue destruí-lo. Then the baobab grows over the whole planet. Então o baobá cresce sobre o planeta inteiro. And if the planet too small, two or three baobabs can destroy the planet. E se o planeta for pequeno demais, dois ou três baobás podem destruir o planeta. Aí tem uma imagem do pequeno príncipe aqui tirando sementes do, do chão. It is a question of this plan, The Little Prince tells me. Eu esqueci de atuar, guys. Eu sei, eu gosto de colocar uma voz mais infantil. É, não sei se vocês já perceberam, porque minhas habilidades de atuar não são muito boas. Mas eu gosto de falar assim, ó, Por exemplo, a voz do Little príncipe, Do little It is a question of discipline. Né? Eu tento fazer um negócio assim, mas esqueci hoje. Não tem problema. O Pequeno Príncipe me diz. When I wash my face in the morning and when I put on my clothes. Quando eu lavo meu rosto pela manhã e eu visto minhas roupas. Then it is time to clean my planet. Então é, mo é hora, é momento de limpar o meu planeta. It is necessary to pull the baobabs when I see them. É necessário puxar os baobás quando eu vejo eles, quando eu os vejo. Sometimes it isn't easy because they are similar to roses when they are very young. Às vezes não é fácil porque eles são muito similares a rosas quando são jovens. It is a very boring job, but very easy. É um trabalho muito chato, mas muito fácil. And one day he says to me. E um dia ele diz a mim. You can draw a beautiful picture. Você pode desenhar uma bela imagem. The picture can show the situation to children. A imagem pode mostrar a situação para as crianças. This information can help children when they travel around the universe. Essa informação pode ajudar as crianças quando elas viajarem pelo universo. In life, it is sometimes okay to do your work later. Aí a voz da né? In life, it is okay. In life, it is sometimes okay to do your work later. Na vida, às vezes é tudo bem, às vezes é okay fazer o seu trabalho mais tarde. But when you do your work with baobabs later, it is always a big problem. Mas quando você faz seu trabalho com baobás mais tarde, é sempre um grande problema. Ah, guys, lembrando que ele queria uma ovelha por isso, né? Ele queria levar uma ovelha para o planeta dele para que a ovelha comesse as sementes de baobá, né? Para evitar que ele faça esse trabalho e também para ele não correr o risco de perder o seu planeta. Olha que legal. I know a planet with a lazy man. Eu conheço um planeta com um homem preguiçoso. Now he has a big problem. Agora ele tem um grande problema. He has three big baobabs on his planet. Ele tem três grandes baobás no seu planeta. He's not happy. Ele não está feliz. And when the little prince speaks about the planet, I make a picture of this planet. E quando o pequeno príncipe fala sobre o planeta, eu faço uma imagem do planeta. People know only a little about the problem with Baobabs. As pessoas sabem apenas um pouco sobre os problemas com o baobá And it is possible that one day, when you are lost on an asteroid... Vou parar aqui porque a frase é muito grande. Mas vamos lá, de novo. And it is possible that one day when you are lost on an asteroid, e é possível que um dia quando você estiver perdido num asteroide, you can have this problem too. Você possa ter, você pode ter esse problema também. I believe that it is important to know that baobabs can be very dangerous for a small planet. De novo. I believe that is important to know that Beobabs can be very dangerous for a small planet. Eu acredito que é importante saber que baubabs podem ser muito perigosos para um pequeno planeta. I work so hard on this picture because I want to tell children about the problem. trocou muita coisa. I work so hard on this picture. Eu trabalho muito duro, eu trabalho muito sério nessa imagem because I want to tell children porque eu quero dizer às crianças about the problem. Ou contar, né? About the problem which they don't know. Sobre o problema o qual eles não sabem. I also make the picture very big. Eu também faço a imagem muito grande. It is big because the problem with Baobabs can be very big. E é grande porque o problema com os Baobabs pode ser muito grande. Fim do level 1, um, capítulo 6. Let's go to the next one. Aí, guys, pausa. Meu Deus, é muito grande esse capítulo, hein? Tudo bem, guys? Podem comentar agora. Vamos fazer uma pausinha aqui. Oh, hoje tá bombando aqui no Instagram, hein? 40 pessoas. That's crazy. Como estamos de like aí? Tá tudo certo? Deixa eu ver como estamos de like. 97. Thanks, guys. Valeu. Caramba, esse capítulo 1 aqui é muito grande. Muito grande mesmo. Capítulo não, level 1, né? O level 2 possivelmente será também. Deixa eu ver os comentários que vocês colocaram aqui. Eu vou ter que, depois da, depois da minha aula das 8, eu vou ter que... É, eu vou ter que continuar a gravação, né? Não vai dar pra terminar de jeito nenhum. É muito grande. Ah, deixa eu ver aqui os comentários. Gente, deixa o like. Alguém sabe o link para a próxima turma? Está na descrição. A ah, Rock está na descrição. O link da próxima turma. Valeu, Mia. Me avisou aqui. Obrigado. Não consegui entrar na turma de novembro. Boa, Rock. Agora sua, sua hora chegou, my friend. Muito interessante fazer parte dos bastidores. Obrigado por nos trazer a leitura tão boa. Boa mesmo, hein? Porque no Príncipe é maravilhoso. Legal, Let me see. Ah, eu vi que várias pessoas perguntaram o link aqui do, do Pequeno Príncipe, tem na descrição, tá, guys, da, da série Não tá na descrição ainda porque eu não, é, não fiz a descrição desse episódio ainda Mas vai nos episódios antigos do Pequeno Príncipe no YouTube que você encontra, fechou? Onde posso encontrar o livro, foi? Já, já respondido Good morning, guys Eu não gostava de estudar inglês, gratidão por me fazer mudar de ideia Boa, Suelen, é nóis nice. Hi guys, olá guys, salve Lucão, beleza? Antônio Júnior também tá por aqui. Salve pessoal do Instagram, tudo bem? Yes? Será que dá tempo? 20 minutos dá tempo de fazer o 2? Vamos pro 2? Já que vocês estão quietinhos aí, talvez dê tempo da gente fazer o chapter 2. Let's go! Vamos lá, lembrando, ó, é, estou aqui é, focado, então não tô lendo muitos comentários, fechou? Hello, teacher. Pra quem estiver no Canadá, pode participar do intercâmbio? Pode, Obed. Pode só colar na escola lá, falar com a gente, faz seu orçamento com a escola e pode sim. Vai ser uma honra receber você. Vai ser legal. Bom, guys, vamos lá então. Let's go. Vocês estão meio quietinhos aí. Vamos direto pro capítulo Level 2. Começando o Level 2 do capítulo 6, Trees. Lembrando que o Level 2 sempre é um pouco mais difícil, tem mais palavras e é um pouco diferente, mas a história é a mesma. So, let's go. Lembrando, ó, no, no, no capítulo 1, no level 1, eu tenho que parar de confundir capítulo com level. O capítulo é, é o 6, tá? O level 1 é, não tem passado, né? Geralmente o passado não é usado no level 1. Level 2 já começa a apresentar passado, o que é muito legal. Então vamos lá. So I thought that on the planet where the little prince lived, there were, as on all planets, good plants and bad plants. And there were also good seeds of good plants. and bad seeds of bad plants but we can't see seeds they sleep deep in the ground until one day until one of them wants to wake up then it begins to grow slowly to the sun Está bem melhor já Bem melhor escrito já o level 2 when it's very small you don't know if it is a carrot seed or a rose seed and you can't let it grow as it wants but if it is a bad plant, it is necessary to destroy the plant immediately when you can see it. Legal, legal, aqui. And the truth was that there were some terrible seeds on the planet of the little prince. These were the seeds of baobabs. The ground of the planet was full of them. If you see a baobab too late, you will never be able to destroy it. It will go over the whole planet. Its roots will go right through it. And if the planet is too small, and if there are many baobabs, they will tear the planet to pieces. Wow, setting. Legal. It is a question of this it is a it is a question of discipline, the little prince later told me. When you finish washing and you put on your clothes each morning, then it's time to clean your planet very carefully. It's necessary to pull the baobabs when you can see them. Sometimes it isn't easy because they are similar to roses when they are very young. It is a very boring job, but very easy. And one day, and one day he said to me, You should draw a beautiful picture which will show all this. You know, you should draw a beautiful picture which will show all these to the children. This information will be useful to them if they travel one day. It's sometimes okay to postpone your work, but when it comes to Baobabs, it's always a catastrophe. Deixa eu a de catastrophe, mesmo. Catastrophe. Catastrophe. Tem it som is, de fi It is a catastrophe. I knew a planet with a lazy man. I knew a planet with a lazy man. He forgot to pull three little bushes. Legal. And when the little prince this. Tá, tá, peraí, peraí. Deixa eu. Aqui parou no meio da ideia história, né? Não falou que a planta cresceu. Mas eu vou ler de novo que eu não gostei muito dessa parte, guys. Vamos lá. It is sometimes okay to postpone your work. But when it comes to baobabs, it's always a catastrophe. I knew a planet with a lazy man. He forgot to pull three little bushes. And when the little prince described it to me, uh, I drew this planet. I don't want to be a moralist, but the danger of baobabs is so little known, and there is a great possibility that if you are lost on an asteroid, you will meet such danger. So now I'll tell you what you must do. I will say it in simple words Children, be careful with baobabs. I worked so hard on this picture because I wanted to tell my friends about a danger which they didn't know for a long time. The lesson which I am teaching you now is very important. Maybe you ask yourself, why are there, why are there no other pictures in this book as big as the picture of the baobabs? The answer is very simple. When I drew the baobabs, it was so important for me to give you this information. It was so important for me. Peraí, vamos ver a entonação aqui. Os, eu acho que um The answer is very simple. When I drew the Baobabs, it was so important for me to give you this information. Ok. Ah, legal. Muito melhor, guys. O, o, o fim aqui do level 2, tá? O level 2 está muito melhor. Eles cortaram alguns excessos desnecessários do level 1. Um, e também está muito mais mais lúdico, mais legal. Então vamos à análise do level 2. Let's go. Pessoal do ao vivo aqui, o que vocês acharam do level 2? Mais fácil ou mais difícil que um? O que vocês acharam? Coloca aí, mais claro ou menos claro? Fechou? Let's go. So I thought that on the planet where the little prince lived. Aqui já tem vários verbos no passado, né? I thought, eu achei. O thought a gente sempre anota, mas vamos anotar sempre também, porque é um verbo legal. É o passado de think. Então I thought é eu achei. Eu pensei. Lembrando, é, se falar muito mais eu achei do que eu pensei, né? Então, eu achei que no planeta where the little prince lived, onde o pequeno príncipe vivia, there were, havia, né? Aqui vale a pena falar, eu não falei do there is. There is, guys, significa há, existe, né? Por exemplo, tem ou há um carro na minha garagem. There is a car in my garage. O plural de there is é there are, que é há, existe, existem, para plural. Então, ó, tem dois gatos na minha casa, tem três gatos na minha casa. There are three cats in my house. O passado de there is é there was. There was, que é havia, existia, né? E o plural é there were. Se você aí está um pouco perdido por tanta informação de there is, there are, there was, there were, é, veja no material da descrição, porque pode ser muito claro. Isso aqui é bastante importante que você saiba, tá? Haviam, havia, existiam. Fechou? Sure? Então, voltando para cá. Uh, então, eu achei que no planeta onde o pequeno príncipe vivia, there were, havia, as on all the planets, como em todos os outros planetas, good plants and bad plants. Boas plantas e plantas ruins. And there were also good seeds of good plants and bad seeds of bad plants. E que também havia, o also aqui é também... Boas sementes de boas plantas e más sementes de plantas ruins. But we can't see seeds. Mas nós não conseguimos ver as plantas. Igualzinho no level 1, né? They sleep deep in the ground. Elas dormem, sleep. Vocês estão vendo o tanto de palavra que tem I longo aqui, né, guys? Seed, sleep. Um monte de palavras. Isso aqui é muito legal, né? Então elas dormem deep in the ground. Lá no profundo do solo. E yeah. é until. Bora anotar o until, que significa até. Until é até. Então elas dormem até they sleep until. One of them wants to wake up. One of them, uma delas. Isso aqui é engraçado porque não faz muito sentido. Em português seria a tradução de uma de elas, mas em inglês se diz assim. Uma delas não é só one them, é one of them, com esse of no meio, tá? Até que uma delas, wants to wake up, quer acordar. Then it begins to grow slowly to the sun. Then então. Não confunda then com them. Nós temos na mesma frase aqui, basicamente, é one of them. Fecha o lábio porque acaba com M, que é um D, de, uma delas. E aqui nós temos o then com N, que significa então. Então, it begins, ela começa to grow, a crescer slowly to the sun lentamente para o sol. Lentamente. Eu não entendi esse para o sol até agora, viu, guys? Quem entendeu, coloca aí nos comentários. When it's very small, you don't know if it is a carrot seed or a rose seed. When it's very small, quando é muito pequena, you don't know, você não sabe if it is a carrot seed, se é uma semente de cenoura. Bora anotar aqui o carrot, para quem não conhece, como cenoura. Você não sabe se é uma semente de cenoura or Uh, a rose seed, uma semente de rosa, and you can let it grow as you want. e você pode let it seed refere-se à semente, você pode deixá-la crescer as you want, como ela quer. but if it is a bad plant, mas se é ou se for uma planta ruim, it is necessary to destroy the plant immediately. é necessário destruir a planta imediatamente. Immediately, right? É, aqui ao vivo no, no YouTube o pessoal está perguntando sobre, sobre a extensão que eu uso aqui no Chrome para ouvir a pronúncia de palavras. Às vezes eu não tenho é, uma outra palavra, eu não lembro da pronúncia. Aí você vem aqui, ó, é, você vai clicar em cima da palavra. O nome da extensão é leitura. Deixa eu ver aqui certinho que eu não lembro. Immediately. É le... Não, não, pera aí. Immediately. Não, não, não é isso não. É leitura seleção, tá? Leitura seleção, o nome da, da extensão. Você seleciona a palavra, clica com o botão direito e coloca leia a seleção. Immediately. Immediately. Yes? Immediately. Aí você consegue ver a pronúncia para você checar. Se você quiser que ela leia o parágrafo inteiro, ela consegue também, olha só. When it's very small, you don't know if it is a carrot seed or a rose seed. Enfim. When. Beleza? Mas chama leitura seleção, o nome da extensão. Let's go. Então é importante destruí-la imediatamente when you can see it, quando você conseguir vê-la. Legal. Olha a parte final, eu achei muito mais legal esse level 2 do que no um level 1, um, daqui a pouco vocês vão entender o porquê And the truth was, é, e a verdade era, and the truth was, uh, that there were some terrible seeds on the planet of the Little Prince. E a verdade era que havia algumas sementes horríveis no planeta do Pequeno Príncipe. These were the seeds of baobabs. Estas, these é o plural de this, this, singular, these, plural. Essas eram sementes de baobás. The ground of the planet was full of them. O chão do planeta era cheia deles. Aqui a gente vê bastante was também, né? You were, que é o passado do verbo to be, we, you were, né? Então prestem atenção nisso. O planeta do pequeno príncipe era cheia delas. If you see a baobab too late, you'll never be able to destroy it. Se você vira uma semente... Se você vir um baobé tarde demais... Você nunca conseguirá destruí-la. Aqui, meus amigos, é uma dica muito legal que vários alunos confundem. É, vocês sabem que a palavra poder de conseguir é can, né? Por exemplo, eu consigo tocar violão. I can play the guitar. Ela consegue, ela sabe é, cozinhar bem. She can cook well, tá? Só que aí, quando o pessoal quer passar o can para o futuro... O erro comum é falar will can... Não existe o will can, porque will e o can são duas palavras da mesma ordem. Eles são verbos modais e eles não podem vir juntos na mesma frase. Então a dica é: quando você quiser falar a, a, o poder é, no futuro, você vai falar will be able to. Por exemplo, eu vou conseguir tocar violão. Não é I will can play the guitar, é I'll be able to play the guitar. Então be able to é o futuro com can. Sacaram? Então aqui você não pode falar, por exemplo, you will never can. Não existe isso. É, you will never be able to destroy it. Você nunca conseguirá destruí-lo. It will go over the whole planet. Go over é tipo, ir por, ir por todo lado, né? Ela vai por todo lado no planeta inteiro. It's roots. Aí nós temos a palavra root aqui, que é uma palavra que se usa bastante no reggae, né? Root. Que é raiz. Yeah? Suas raízes, its roots, uh, will go right through it. Vão passar por ela. Go go through it significa atravessar, né? Go through é atravessar. Então, as sementes vão atravessar o planeta inteiro. Essa é a ideia. And if the planet is too small, e se o planeta for pequeno demais, and if there are many baobabs, e se há muitos baobás, olha aqui, guys, vocês não podem não saber do there is, there are. Tem muito, muito uso de there is, there are aqui, né? E se há muitos balbás, they, they will tear the planet to pieces. Tear to pieces significa destruir. Tear é tipo, sabe quando se rasga? Rasgar em pedaços, essa é a ideia, né? Aqui é importante vocês saberem porque tem a palavra tear também, que é lágrima. Mas aqui a pronúncia tear, que é o rasgar. They will tear the planet to pieces. Ele vai rasgar o planeta to pieces aos pedaços. Olha só que grave, hein? Tá vendo a gravidade do, do problema do pequeno príncipe? Não é tão simples não. Vai rasgar o planeta no meio. It's a question of discipline, the little prince later told me. É uma questão de disciplina, o pequeno príncipe me disse mais tarde. When you finish washing and put on your clothes each morning, quando você termina de se lavar, finish washing, e você coloca suas roupas cada manhã, toda manhã, then it's time to clean your planet very carefully. Então é hora de limpar o seu planeta muito cuidadosamente. Bora anotar aqui o carefully como cuidadosamente. Lembrando que esse sufixo LY, ele faz é, a gente usar o mente do português. A gente viu agora há pouco immediately, que é imediatamente. Agora, carefully, cuidadosamente. Se LY no final tem esse mente do português, tá? It is necessary to pull the baobabs when you can see them. É necessário puxar os baobabs quando você consegue vê-los. Sometimes it isn't easy. Às vezes não é fácil. Because they are very similar to roses when they are very young. Porque eles são muito similares a rosas quando são muito jovens. As sementes, né? It is a very boring job, but very easy. É um trabalho muito chato, mas muito fácil. And one day he said to me. E um dia. He said to me. Said é o passado de say, né? Ele disse a mim, he said to me. You should draw a beautiful picture. Pera aí, guys, falta bastante coisa. Será é que dá pra terminar? É, vamos terminar vamos já. Tá, beleza. Uh, you should draw a beautiful picture, which will show all this to the children. Você devia, you should, should é deveria. É usado pra, principalmente para dar conselho, né? Should, deveria, devia. Então você devia desenhar uma imagem para mostrar para todas as crianças, uh, para mostrar para todas as crianças, beleza? Não, você deveria desenhar uma imagem bonita, uma bonita imagem, uma bonita, um bonito desenho, o qual mostrará tudo isso para as crianças. This information will be useful to them. Essa informação será útil para eles if they travel one day. Se eles viajarem um dia, vamos anotar o useful como útil. Palavra importante também, tá? É o que tem utilidade, é útil. Fechou? This will be useful to them. Será útil para eles. It is okay to postpone your work. Aqui nós temos a palavra postpone, que significa adiar. Postpone, adiar. Então, é ok, faz parte adiar o seu trabalho. But when it comes to Baobabs, aqui nós temos uma das minhas frases favoritas, que é When it comes to. When it comes to. Ah, esse it é um pouco reduzido, então a pronúncia fica when it, to, when it comes to. When it comes to. When it comes to, quando se trata de. A frase que eu sempre falo é, when it comes to soccer, Pelé was the best. Quando se trata de futebol, Pelé era o melhor, né? Então, oh, but when it comes to Baobabs, quando se trata de Baobá, it's always a catastrophe, é sempre uma catástrofe. I knew a planet with a lazy man. Eu, sa eu conheci um planeta com um homem preguiçoso. He forgot to pull three little bushes. Ele esqueceu de puxar três litros. Três liros, <laughs> Três pequenos arbustos. Bushes, bush, arbusto. Arbusto. Vamos lá? Três pequenos arbustos. Legal. Continuando. And when the little prince described it to me. E quando o pequeno príncipe descreveu isso para mim, described it, described it, né? described it to me, I drew this planet. Eu desenhei esse planeta. Agora a parte que é legal, que ele fala diretamente com a gente, né, o, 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 o aviador. I don't want to be a moralist. Eu não quero ser um moralista. But the danger of baobabs is so little known. Mas o perigo dos baobás é tão pouco sabido. Non é sabido, conhecido. No é saber, quando tem um N no final, fica sabido, conhecido. É tão pouco conhecido. And there is a great possibility that if you are lost on an asteroid, e há uma grande possibilidade que se você estiver perdido em um asteroide, you will meet such danger. Você encontrará, meet é encontrar, will meet é encontrará such danger. Such tem vários significados. Nesse caso, such significa tal tal, yeah, você encontrará tal perigo, such danger, such é o tal, você encontrará tal perigo, beleza? Continuando, uh, beleza. So now I'll tell you what you must do. Agora eu te direi o que você tem que fazer. Must é tem que, é deve. Must tem que, deve é tipo obrigatório, né? Não é opcional como should. É, agora eu vou te dizer o que você tem que fazer I will say it in a simple I'll say it in simple words Eu direi em palavras simples O resumo de tudo aqui é o seguinte Children, be careful with baobabs Crianças Cuidado com os baobás Be careful é tenha cuidado, tá? Bora tá aqui, be careful Tenha cuidado Tenha cuidado Bom, muito bem. Parei aqui, guys, parei aqui. É, bom, meus amigos, obrigado aí pela participação. Não sei se deu muito certo essa gravação ao vivo. Deu certo porque vai sair no podcast, né? Mas eu não sei se foi muito útil para vocês. Comentei aqui depois o que vocês acharam dessa dinâmica. Eu não vou fazer sempre, não, prometo. Eu só fiz hoje para ver como que ia ser. É, mas eu vi que é meio chato pra quem tá assistindo, né? E também esse capítulo aqui é muito grande. A ideia é que se o capítulo fosse menor, daria pra gente ir conversando nos intervalos, mas. É extremamente grande, guys. Que capítulo grande. Mas e aí, deu para aprender? Tem muitas palavras novas? Coloca aí nos comentários. Guys, now I gotta go. Tenho que ir agora que eu tenho uma aula, tá bom? Mas obrigado pela presença, obrigado pela paciência. Sexta-feira teremos inglês com música e a música é Someone Like You da Adele. Ótima música. Música que os alunos pediram e nós traremos na sexta-feira a música um, Someone Like You da Adele. Fechou? É nós amigos, obrigado. Bom, boa quarta-feira, boa quinta-feira, a gente se vê na sexta-feira. Um abraço para todos. Valeu pela presença, hein? Nos vemos. Abraço. Tchau. Falou, guys. Ah, depois, ó, depois vocês ouçam lá no podcast e saiba que vocês estavam presentes na gravação. Isso vai ser bem legal, O sentimento de bastidor ali, né? É nós, guys.